NDTV primeiro ele te dá um jornal que traz notícias da tarde para você ficar bem informado aí na casa, que você assiste pelo YouTube ou pelo Orkut ou pelo blog TV NDTV. E a MNTV primeira edição não perca, pelo menos uma vez na semana aqui na TV NDTV.